E aí galera, lá vai nós aí iniciando mais um videozão aqui de Socados Brasil. Ei, tá cachorro mesmo, hein, mano? Tá me deixando falar sozinho, mano. E cadê o ponto? Cadê o ponto do bagulho? Aê, soltou o ponto! Agora vai. Tá pesado? DJ Ismael, o único que agita a galera. A morena tá aqui, tá, a loirinha tá aqui, tá. Então vem pra cá, então pode se soltar. Encostando, jogando a bunda pura. Quando vi essa morena, confesso, me apaixonei. Tá certo? Quando vi essa loirinha, confesso, me apaixonei. Quando vi essa ruivinha, confesso, me apaixonei. Pra deixar o clima gostoso que quando assistir uma vez. Vai que, quando tentando, jogando a bunda, tentando, é o pique, vai que, quando, vai quando, jogando a bunda, vai que quando, vai quando, jogando a bunda. Já te falei que eu não presto que com nós é sem massagem. O meu nome tu conhece, sobrenome sacanagem. É o pique, a morena tá aqui, tá, a loirinha tá aqui, tá. Então vem pra cá, então pode se soltar. Encostando, jogando a bunda pura. Quando vi essa morena, confesso, me apaixonei. Tá certo? Quando vi essa loirinha, confesso, me apaixonei. Quando vi essa ruivinha, confesso, me apaixonei. Pra deixar o clima gostoso que quando nós teste uma vez. Vai que, quando tentando, jogando a bunda, tentando, é o pique, vai que, DJ Ismael, o único que agita a galera. jogando a bunda, vai que quando, vai quando, jogando a bunda, Eu preciso te ter. Vai,